A fabulosa fábula do fabuloso. Era uma vez uma cigarra que vivia tranquila num campo, sem se preocupar com o futuro. No mesmo campo vivia uma fabulosa formiga que não tinha tempo para diversão. Enquanto a coitadinha da formiga ralava, ralava e ralava, a cigarra relaxava, cantava, se esbaldava e sacaneava. Mas um belo dia, tudo mudou. A formiga foi recompensada. Ganhou a camisa 9 da seleção brasileira de futebol. Agora, a coitadinha era a cigarra preguiçosa. Moral da história? Rara que rola!